Fala galera, aqui quem fala é o Sleep, e hoje eu estou trazendo mais um vídeo para vocês. E dessa vez, pessoal, eu estou trazendo um projeto aqui de pixel art, né? Como vocês puderam ver no começo do vídeo. E essa mão aqui não está simplesmente desenhada, ela está saindo para fora, literalmente. Ela está saindo aqui. E. Ah, eu também fiz um carro aqui, ó. Opa. Como vocês podem ver, tem um carro aqui, mas eu não vou mostrar o carro, porque eu quero que vocês assistam o vídeo. E deixa o gostei se você tiver gostado. Se você não tiver gostado, deixa o gostei do mesmo jeito, tá bom? Ok, ó. Tá até falando aqui, ó. Tem até o desenho aqui, um joinha. O sininho aqui pra você ativar. Já tem o YouTube pra você se inscrever também. E é isso aí, ó. O nome do canal também é que é a sigla, né? LF3, que é de Luiz Felipe. Só que eu coloco um 3 no lugar porque tem muita gente chamada Luiz Felipe. E eu acho que ninguém nunca pensou em colocar um 3. E como vocês podem ver, a gente tá dentro do símbolo do YouTube. Opa, não pode mostrar o K. Vocês viram mais ou menos, mas não viram por tudo. Tá, eu vou mostrando já a mão. É, galera, demorou umas. Ó, é sempre umas 2 horas, não demorou tanto quanto o carro, sabe? Pelo incrível que pareça. Isso daqui ficou bem mais detalhado. Só que o carro, mesmo que não fique detalhado, é muita coisa pra se fazer. A mão já não, ó. Aqui já é a palma da mão. Posso até mostrar o. Atrás aqui, a traseira do carro, né? Mas aí vocês vão ver lá. Pronto, agora vamos subir. É isso mesmo que você tá vendo, é uma mão inteira saindo de baixo da terra. Isso daqui na verdade foi uma homenagem às estátuas, sabe? Que tipo, foram quebradas, esse negócio, tipo ruínas. Tem, sabe de onde que tem bastante? Pra quem conhece, né? Joga jogos, tipo, Xbox 360, Xbox One eu não tenho muita certeza não. Mas daqui também eu fiz, na verdade, mais pro jogo Far Cry, sabe? Far Cry 4. Far Cry 4, na verdade, é o EJ que ele tá num lugar, né, que ele foi colocar a urna, né, a urna de sua mãe, foi espalhar as cinzas, né, aí ele acabou ficando preso no lugar, mas aí ele acabou dominando praticamente o lugar. E sim, isso daqui é uma das estátuas que ficam enterradas, né, quebradas. Aí, ó, eu até fiz a continuação aqui, o antebraço e o cotovelo enterrado aqui, ó. Eu também fiz isso daqui pra, como se tivesse caído, sabe, eu coloquei uns blocos aqui pra, como se tivesse quebrado esse negócio. Na verdade, nada mais é, nada mais, nada menos, né, do que como se tivesse sido enterrado. Enterrado há algum tempo. Tipo, caído, aí acabou sendo enterrado. E sim, isso é uma homenagem. Não é bem uma homenagem, mas eu queria desenhar mesmo. Que eu fiquei super com vontade. E, gente, isso daqui não é cópia não, tá? Realmente fui eu que desenhei isso daqui. Tipo, eu nunca. Eu não tinha visto, eu só peguei minha mão. Eu fiquei olhando minha mão e fiquei fazendo. Aí acabou dando nisso. Praticamente essa daqui é minha mão, na verdade, né? Que eu olhei minha mão e comecei a fazer. Comecei a copiar aqui. E os dedos, sim, era pra estar pra cima, tá? Ficou um pouco fino embaixo, mas não tem problema não, está feito. E aí, o que vocês acharam? Deixa um gostei aí se você tiver gostado. Não, se você não tiver gostado, deixa o gostei do mesmo jeito, tá bom? E é isso. Se inscrevam no canal pra você assistir mais vídeos de Minecraft construindo as coisas. E caso você goste de jogos de terror, também se inscreva e ative as notificações que direto eu tô postando vídeos de jogos de terror aqui. Five Nights at Freddy's, Slendrina, Granny, qualquer coisa assim que você pensar, tá? Só que não pode ser muito jogo pesado porque meus celulares estão vendo que já meio que trava um pouco, né? Só de gravar. Mas tudo bem. Mais pra frente vai ter uma melhor qualidade, mais pra frente vai ter mais jogos da hora, assim, ou. Vou começar a ter mais equipamento, sabe, do YouTube. E é isso. Tudo que vocês estão vendo aqui, vocês ativem. Ativa o sininho, deixa o like, inscreva no canal. Luiz Felipe 3 e acompanhe mais conteúdos iguais a esse. Falou? Valeu, falou, tchau. Fui, galera. Deixa o gostei aí, hein? E compartilha o vídeo que é muito importante. Tchau.